eu poderia colocar umas bundas, fazer uma frase obscena, bater milhões por causa do beat. Prefiro morrer na merda e contribuir com a cena. Mandrake, do ouro nós desfruta. O que cê vê nos filmes, na vida nós executa. É o papo, mas aí, não leva mal não, parece que não tá adiantando, tá ligado? Eu acabei de chegar na roda, tinha ido comprar um bagulho ali, tá ligado? E só no caminho pra lá eu vi pelo menos uns 80 baseados acesos, tá ligado? Tô sendo exagerado, mas cês tá ligado que é baseado pra caralho. O bagulho é o quê, mano? Isso daqui, mano, isso daí que cês tá fazendo, quem gosta de batalha, cês pensa comigo. Uma pessoa que tá colando a primeira vez, um molequinho que tá colando a primeira vez pra assistir uma batalha, essa é a imagem que ele tá tendo, tá ligado? Uma mãe que tá trazendo um moleque pra assistir a batalha, essa é a imagem que ele tá tendo, que ela tá tendo do que é o movimento hip hop, tá ligado? É isso que vocês querem passar pra todo mundo? Firmeza, cês tá fortalecendo a quebrada de vocês pra caralho, demorou? É isso mesmo. Vai morrer ou vai matar? Eu quero ver! Sangue! E o que vai escorrer? Sangue! Ei, pelo hip hop até o fim, eu me preparo pra engatilhar. Rima base tá pra mim e eu tenho que rimar. Pera aí, olho todos os cantos, cê percebeu? Eu não queria ver sangue, mas antes o seu que o meu. Então mesmo assim eu me concentro, não tô no centro. Mas se eu tô rimando, eu mostro o que tá aqui dentro. Porque é do interior para exterior e do exterior voltando de volta pra quebrada. Você não faz cima igual o Salvador, cê não faz igual você. Por isso mesmo que você é uma piada. Suas rimas são forçadas sem frente do espelho, você não arruma nada de grande, é só seu cabelo. Sua rima é pequena, igualzinho seu conhecimento. Sua rima não vale a pena todos esses momentos. Já era, você não foi à frente do seu tempo. E falando em tempo, agora acabou seu contratempo. E aí, moleque doido? Eu não deixava. Falou de dentro pra fora, falou até de centro. Uma parada agora, eu vou falar pra tu. Você olha pra sua mãe com muito fundamento, porque é o centro da terra, cê pega e fala lá e vai. Mas você entende como você já brinca, mas você não entende. O seu rap é uma trinca, passa tempo, passa tudo. Mas você é sem achismo, passa tudo. Fala dó, sua quebrada é só vitimismo. Por quê? Você sempre faz isso, nunca me ataca. Você sempre fica omisso, fala que eu não tenho ideia. Da hora, aliado, sendo que você ganhou outra vez só com um argumento deturpado. Então, saiba o que você fala, porque você pode estar olhando com o olho arregalado aqui, nunca fuja. Vira a cabeça, olho arregalado é só de coruja. Ai, meu Deus do céu, eu senti um olhar 43 aqui dos dois, mano. Barulho para as rimas de Salvador! Bauab! Jurados 3, 2, 1! 1 a 0 Salvador! Terminou, começa Bauab! Nada tá perdido, querido! Fala de cabelo, cê não é verdadeiro. Revivo dos mortos nessa batalha é igualzinho ao necromancer. Porque nessa fita cê não tem o seu empenho. Meu cabelo se emboscado até pra criança com câncer. Cê cala sua boca, por quê? Você não sabe o que é o sofrimento desse daí. Porque no final das contas você olha a pupila e você pode falar que você nem se gesticula. Fala, nossa, não sei, realmente. Só que você demonstrando desprezo com o mesmo só mostra o quanto você é incompetente. Então, você fica suave. Por que você tá todo puto? Isso é só uma batalha da raiz onde a gente faz em prole e a gente só tem o fruto. Mas calma, outra vez um pouco a língua, porque a sua feiura me assusta. Mas não tem problema, meu truta, que o seu rap fraco nunca que me frustra. Mata ele! E aí, Salvador? Cara, mano, você pergunta por que eu tô puto, eu te explico aqui na disputa.
Ei, fala que é vitimismo, mano. Quando você fala isso, desmerece toda uma luta. Eu vou te explicar. Até porque, mano, quando eu tô rimando truta, eu sou a voz da rua. Você tem que aprender a nunca jogar uma realidade que é diferente da sua. Pera, mano, tá ligado que rimando agora o Salvador põe em chama. Vou te bater no terça-feira, truta, qualquer dia da semana. Ele falou que eu sou vítima, mano. Cê sabe que agora você desencana. De tanto ser vítima, no dia que eu quiser ser um vilão, você não reclama. Mano, sem maldade, você tá ligado que rimando agora você tá fudido. E sinceramente, com certeza, agora você tá perdido. Ele falou que isso tudo é vitimismo, só que o que eu faço é de coração. Pra você é vitimismo, pra mim realismo, é que você só vê isso na televisão. Vamos lá! Barulho para as rimas de Bauaben! Salvador! 3, 2, 1! Salvador, próxima fase!